oferecemos aqui no Instituto Maná, como atividade em grupo, uma vez por mês, a fogueira de cura ancestral. Esse é um dos trabalhos mais bonitos e potentes que nós temos aqui no nosso Instituto. Foi uma canalização e um pedido para que esse trabalho fosse realizado, para que nós nos conectássemos novamente com os nossos ancestrais de uma forma genuína, natural e fortalecedora. Nós não temos como hábito cultivar a nossa memória ancestral. Então, esse momento que o Instituto Maná proporciona é uma oportunidade que você tem de se reconectar com a sua ancestralidade. Quando nos conectamos com ele, nos conectamos também com o melhor de tudo que já veio antes. E é isso que nós vamos fazer. Vamos limpar através de orações, de cânticos, de meditação, com muitas intervenções culturais através da música, através do teatro, através da fotografia. Vamos fazendo esse trabalho de amor, de cura e de amplitude das nossas ligações e da nossa história ancestral. Todas elas têm uma força, todas elas têm um resgate poderoso e ao redor da fogueira nós vamos fazer esse resgate, queimando karmas, padrões repetitivos, situações que já não fazem mais parte da nossa vida e que não faz mais sentido nós levarmos adiante. Então, este é um momento e um trabalho onde você realmente pode fazer essa reconexão e, acima de tudo, ressignificar as histórias que já não fazem e nem precisam mais fazer parte da sua vida.